Daí, galera! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Prates e sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje estou aqui, pessoal, mais uma vez no MTA DayZ, jogando no servidor DayZ Ultimate. E hoje não estou sozinho, estou com uma companhia aqui no Skype, a melhor de todas e a única, né? É a minha namorada. Fala aí, meu amor! Ora, oi pessoal, tudo bom? Então, pessoal, como eu disse, ela só tá comigo aqui pelo Skype. Eu ainda não instalei no PC dela o MTA, porque a gente tá meio assim, né, de instalar. O MTA é um pouco mais pesado que o sempre, então dá uma lagada a mais, né? Mas a gente vai vendo o que vai fazer. Tu quer que eu instale aí, amor, pra te jogar junto comigo aqui, MTA DayZ? Bom, querer eu quero, mas se meu PC vai aguentar, daí eu não sei. Ora. Então tá, isso daí então a gente vê mais pra frente. É, pessoal, eu tô de novo aqui no Ultimate, né? Tava bem equipadão, tava com carro também. Mas como eu avisei no último vídeo, eu tinha perdido o carro porque eu larguei num lugar e pensei que ninguém ia achar o carro, mas acharam o carro, pessoal. Roubaram meu carro. Ah, é tão difícil construir um carro nesse servidor aqui. Eu tinha conseguido aquele lá, bonitão, já montadão, mo, e me passaram a mão no carro, mo. Nossa. É que não tem quase lugar para esconder carro nesse jogo. Tipo, é muito pequeno. O mapa do GTA em si, então fica difícil esconder os veículos, né? Sim, nossa, e ainda roubaram. Esses egoístas. É que esses players andam pra tudo quanto é lado, eles não querem nem saber, eles querem é. Se eles acharam um veículo, é lucro pra eles. Verdade. Então, eu tava com um loot também muito bom, tava com bastante murder. E o que aconteceu, pessoal? Eu tava gravando aqui, né? Antes de gravar esse vídeo, no navio. Tava cheio de corpo lá. E aí um cara que eu tava tentando matar relogou na água. Aí eu entrei no barco, navio, né? Barco, navio, mesma porra. Aí o cara entrou também, depois. Só que daí quando eu atirei nele, tava com 12, dei dois tiros de 12 nele, meti tiro de micro-uzi e ele começou a sangrar. Mas ele me deu uns três tiros de MP5 e me matou, tá ligado? Aí eu não sei dizer se o cara tava com hack ou se não tava. Mas acho que devia estar, porque, pô, 12 aqui é uma arma muito forte e não matou o cara. Certo que ele estava de hack. Pois é. E tá foda, pessoal. É hack no MTA, é hack no Semp, é hack pra tudo quanto é lugar. Verdade. Antes de a gente gravar aqui esse vídeo, a gente tava tentando gravar lá no Semp Rust. Junto com a minha namorada, tava tentando, eu e ela. E aí, o que que a gente encontrou lá, pessoal? Adivinha aí. Hack também. Pois é, né? A gente tentou. Ficava dando TP na gente, matando a gente. Daí, porra, a gente se irritou e. Ah, vazamos do Vazamos. servidor. Não Tentei dava. construir a minha casinha lá, mas poxa, né? Pois Que é, a gente lá. construía a casinha do meu momô do lado da minha lá. Ora. E não deu. Se o hacker chama nesse vídeo, por favor, não faça mais isso. Ah, amor, não fala por favor. Fala assim, ó. Hack, se você estiver vendo esse vídeo, vai tomar no meio do teu cu, seu filho da uma puta do Tá bom. caralho. Vou, faz de conta que eu não falei ainda, tá? Tá bom, fala aí, amor. Hacker filho da puta, se você estiver vendo esse vídeo, tome o meio do seu cu e pare de ser nu para usar hack. Um beijo. Mentira, que beijo, nada. Vai tomar no cu. Desculpa Isso aí, xingar, amor. mas. Não, tem que xingar mesmo, tem que xingar, pô. Qual é a moral usar hacker, né? Pois Tipo, é. só pra ter benefício próprio, sei lá, uma coisa tosca. É egoísmo usar hack. Pois é, e mais um recadinho pro hacker. Eu que sou noob e não uso, então o que que deve ser, né? Bah, pior, meu amor. E tu não é noob não, fica chill. Porra, Tu é melhor que o hacker, meu amor. O hacker é eu tão sou assim. noob que ele nem bom é. Daí ele tem que usar hack. Eu sou melhor que o hacker. Palmas! Melhor que o hack power. Ai, Melhor pessoal. que o hacker, não, falei. Não sei se vocês já viram um comercial do. Como é que é o nome daquele desodorante, amor? Agora me fugiu o nome na Old cabeça. Spice! Ah, Old Spice! Lá o quê? É o pai do Chris que faz o. O ator que faz o pai do Chris é que faz o comercial. É muito engraçado, meu Deus. Muito triste. Nossa, amor, achei melhor arma de servidor aqui. Sério, qual que é? Uma Glock. Uma Glock? Uma Glock, amor. É uma pistolinha. Vai, que triste, Ah, nem Glock é. Nem Glock é. É Glock. É mata o cara, amor. G17. Ah. Ah, Mesma mesmo assim, coisa. morto, mata os caras até com a cabeça, se duvidar. Nossa, é verdade, mamô. Eu sou violento.
Não, não, aqui tá bom, amor. Ora, obrigado, minha. Nada, meu anjo. Pois é, bah, naquele vídeo lá do Call of Duty que eu postei há um pouco tempo. Postei hoje, né? Porque eu tô gravando esse vídeo na quarta-feira, pessoal. Não, hoje é terça, né? Terça, é terça. Tô gravando esse vídeo aqui na terça-feira, pessoal. E na terça eu postei, né? Hoje, um vídeo de Call of Duty que ficou muito foda. Eu matei 20 pessoas lá. O negócio é bem louco. O servidor é bem legal. É de sempre, vale muito a pena jogar. Não tem tanto hacker assim. Hoje eu fui jogar depois de ter feito o vídeo e já tinha um cara com hacker. Eu não sei se é alguns inscritos meus aí que são, né, temperamental e uso hacker. Ou se, tipo, é coincidência divulgar um servidor e depois aparecer um ou dois hack. Mas se vocês usam hackers, vocês são muito imunes. Só reforçando assim a tese. É, eu espero que sejam hackers que entraram assim por um acaso, sabe? Que não sejam meus inscritos. Porque, pô, tem inscrito que usa programa hacker, cara, não é legal. Que decepção. Que decepção! Não, sério mesmo, uma decepção, né? Porque, pô, a gente divulga o um negócio com o melhor do intuito, assim, pra ver o pessoal jogar, se divertir, não pra ver os caras destruindo o jogo assim dos outros, né? Sim, nossa. Quando fez isso aí? E aí, amor, tem muita gente aí no Bom, eu tô numa server? cidade que fica perto aqui do. De uma base militar, né? Que sempre tem bastante gente, mas. Na cidade aqui por enquanto eu não encontrei ninguém, ainda bem. Eu vou dropar aqui essa flecha, pessoal. Vou comer aqui esse pote de sardinha também. Meu carinha tá morrendo de sede, coitado do cara, velho. Tá em São Paulo esse carinha, coitado. Vamos encontrar uma água pra ele. Foi mal aí, pessoal, porque mora em São Paulo aí, não falei pro mal, tá? É brincadeira, a gente não leva isso a sério. Zoeiras à parte. Ó, encontrei uma lane fields. Uma lane fields. Aqui não tem nada, foi um negócio que eu soltei. Vamos ver se aqui no cantinho tem alguma coisa. O que que esse meu carinha vai tomar, velho? Vai tomar aqui no Furebs. Porque não tenho o que tomar, vai tomar no Furebs mesmo. Vai tomar o suor. Vai tomar o próprio xixi, que nem naquele cara lá do Discovery. É o cara do Discovery, né, que faz o vídeo que ele toma o xixi dele mesmo. Que ele sobrevive com xixi. Ai, meu Deus do céu. Ah, ali, ó. Bah. Deixa eu ver se foi nesse servidor que eu joguei que tinha isso daqui. Olha aqui mesmo, véi. Que delícia, olha só, pessoal. Dá pra tomar água direto da bica. Olha que foda. Tô tomando água aqui direto da bica. Direto da bica. Falando que nem Pedrerovskis. Vamos ver se tem alguém lá naquela torre. Tem ninguém. Toma mais água na bica aqui, ó. Ponto, não tô mais com sede. Agora eu tô hidratado. Tomando água da bica, tomando água da bica. Tut, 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 tut. Levar um pouco de água pra São Paulo, vou vender. Vamos lá. Traficando água. Vamos pra outra cidade então aqui, pessoal. Como é que tá o movimento do servidor aqui? Não dá pra ver pelo tab quando o player tem online, mas antes de eu entrar tinha 30 e cabe 40, então tá quase meio que full servidor, né? Vamos voltar com a skill aí. Porque, porra, tava com 4, 4 murder desde aquele último vídeo. Agora vamos recuperar aí o que esse filho da puta tirou da gente. Aí. Acho que nem precisa pegar mais arma, né, pessoal? Não sei, eu tô a fim de subir naquela torre lá porque tem bastante loot bom nessas torrezinhas aí. Tem lootzinho militar. Mas vocês vão me xingar ainda. É, Price ficou o vídeo inteiro subindo em torre e falando com a papo furado com a namorada dele. Papo furado é o pip de vocês. Não, eu tô brincando, eles não iam falar isso, não. Eu sei, eu sei. Não, mas sempre tem um lá que outro, né, que reclamam, assim. E não é Então, papo isso é furado, né, gostoso amor? Não é papo pessoal. furado, pô. A gente tá animando aí o vídeo, tá fazendo uma coisa divertida. Sim, querido, a vida não é só tiro, a vida é psicologia. Estamos desabafando. A vida é conversar também com as pessoas. Isso aí, sejam sociáveis. Isso aí. Dicas da Carol e do Gui. Vamos lá então, estamos chegando já na outra cidadezinha que tem aqui pra cima. Eu não sei qual é o nome da cidade de cor, pessoal. É, por incrível que pareça, eu jogo há quase 8 anos, sempre, e há 2 anos MTA e ainda não sei o nome da cidade de GTA de cor. Eu chamo essa cidade Nem eu. aqui da cidade de galinha, da galinha, porque tem uma galinha gigante que fica bicando o chão. Então estamos Eu chegando aqui. chamo. Fala, fala aí, irmão, fala aí. Opa, eu nem sei nome de cidade nenhuma, então eu nem chamo nada. Olha lá a galinha bicando o chão. Bem de boas.
Se não tiver ninguém aqui na cidade, pessoal, a gente vai correndo pra 5-1 com esses equipamentos aqui mesmo. Tamo um pouco se lixando. A gente tá de MP5, a gente já mata a gente com MP5. De lane field é mais difícil, né? Porque, pô, é uma bala a cada 3 segundos, então o delay assim atrapalha um pouco de acertar os tiros. Nossa! Nossa! Deu um grito de fundo aí, grito de terror. Filme de É a terror. minha irmã gritando, desculpa, pessoal. Sem problema, mozão. Pera aí, eu vou mutar pra xingar ela, tá? Tá bom, mano. Sem problemas. Eita, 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 eita. Treta aqui, eu acho, hein? Pera aí. Não, não é treta, Pronto, não. resolvi. Beleza, amore. Ó, achei um caminhãozinho, pessoal. Um caminhãozitos. Ó, falta bastante coisa pra ele poder funcionar. Como vocês podem ver, né? Pra ter um veículo aqui nesse servidor não é fácil. E. Eita! Foi tiro isso? Foi tiro! Foi Foi tiro ou não tiro? foi? Foi tiro ou não foi? Foi tiro, Ouvi um negócio no chão aqui, agora não sei se foi tiro ou se não foi, velho. Meu Deus do céu! Meu Deus. Eu vou fugir, porque se foi Será? tiro é de um sniper profissional, Vasily. O mistério do tiro. Ali atrás tem zumbi, agora vem um zumbi pulando atrás de mim, que nem um canibal. Meu Deus do céu, o cara tá louco de fome, coitado. Ô amor, o título pode ser O Mistério do Tiro. Tô brincando, Mistério do tô brincando. tiro. Ah, se tivesse ido averiguar o que que era, o que que foi esse tiro aí, mas eu não fui averiguar, porque acho que foi tiro de sniper, então se tomar um tiro de sniper eu morro. Poxa vida. Vou deixar o mistério ao ar aí. Vamos ver o que tem nesses containers aqui. Acho que não tem nada Se eu cantar pessoal. uma música, pode dar copyright? Dá copyright, amor. Tá, ok, só. Desculpa, amor. Foi nada, a culpa não é tua, né? A culpa é do Culpa copyright. do YouTube. A culpa é do YouTube. Desses atores aí que não entendem o quão seria bom pra eles a gente poder botar música nos vídeos. Porque além de divulgar o nosso gosto musical, pras pessoas que nos assistem, iam divulgar a música deles, tá ligado? Pois é, e mais uma cantação de Júnior. Vamos pular! Não, é porque tá bem pouquinho, tá? Tá bom? Tá bom, tá. Canta uns 5 segundos do trecho aí que dá pra cantar, eu acho. Tô sentindo luz soltar pelo ar. É, vamos pular mesmo. Ai, vamos pular mesmo? Então vamos pular. Vamos pular. Peraí, agora deixa eu me concentrar mais aqui porque tô chegando numa área militar. Posso encontrar um José Fredo aí aqui pra qualquer canto. Posso encontrar um Antônio Nunes aqui. Antônio Gomes. Só zumbi atrás de mim aí, tá louco. Escute. Tem zumbi aqui na frente. Será que tem gente isso aqui? Se tem zumbi na frente. Será? Nossa, FPS tá bem delicioso, pessoal. Só 20 e poucos. Tá muito bom de jogar, você não tem noção. Tá louco. Parece que eu tô vendo um vídeo da Xuxa em slow motion aqui. Olha! É player? Eita, deu tiro. Era player! Que era Player. isso? É player! É player, gente! Encontrei player! Aê! Meu Deus, meus FPS aqui tá horrível de horrível. Mata o player, amor! Vamos tentar, amor. Meu Deus! Entre! Entrei! Entrou? Entrei! Aonde? Eita, eita, pera aí, amor, pera aí. Agora tem que fazer silêncio que eu tô vendo muito tiro aqui. É muito tiro, meu Deus. Acho que é lá dentro ainda aí. Olha lá, pessoal, com toda a calma. Vai, Sabrina. Tem gente lá fora também, pessoal. Eita! Olha só os tiros! Eita, capeta! É tiro denunciando onde que vem essas coisas, meu Deus do céu! Ai, meu Deus, onde é que será que vem? Invadimos assim com. Tamo no interior. Agora não sei se tá vindo de fora os tiros de dentro. Mais tiro, meu Deus do céu. Esses tiros em 3D são uns cocô, velho.
tiro em 3D? É, tipo, o som, sabe? Uma hora parece que vem de cima, outra hora parece que vem de baixo. Ah, os caras tão. Eita, aqui, ó. Morre! Matei um, matei um. Aê! Matei um Sérgio. Um Dorivaldo. Vamos entrar aqui dentro do negócio. O Dorivaldo tava luteando ali. Coitado do Dorivaldo. Nem viu a morte chegar. Nem viu. Ah, Dorivaldo. Tava cheio das armas do Dorivaldo, hein? Dorival? Dorivaldo. Dorivaldo. É uma Meu mina. Deus do céu, esse cara tá cheio de loot, velho. O que que eu vou largar no chão aqui, ó? Era Vamos uma ver. vez o Dorivaldo. Vou largar essa Linfield aqui, que abre um puta de um espaço. Essa pistola também, que não ajuda em bosta nenhuma. E vamos lootear o corpo do amigo de Dorivaldo, que tava cheio dos itens. Era uma vez o amigo do Dorival, tá parecendo. Não sei nem que mochila pegar. O cara tá com umas 5 mochilas, né? Diferente. Esse cara tava preparado pro tudo. Eu vou falar tudo cantando, tá parecendo. Não vou fazer isso, não, muito chato. Tá bom, mano. Eita, tá vindo mais pra cá os tiros agora. Ok. Chegando mais perto os tiros. Sabe como é que tu faz pra saber onde é que os tiros estão vindo? A gente ouve, né? Ou tu pega o dedo, lambe o dedo e coloca no ar Que assim. isso, mano? Eu preciso chegar. Tu pega o dedo, sabe onde tu coloca o dedo? Na Ai, boca. amor! Ah, você tá. Tô brincando, mamãe. Tu pega o dedo, levanta o dedo assim no ar. Daí tu vai sentir pra onde é que o rastro te levou assim, sabe? Aquela rajada de vento. Ah, entendi completamente o que você quis me dizer. Então essa é a técnica. Esta técnica. É. Muito obrigado. Muito ensinado. Vamos lá, pessoal. Agora estamos com uma Saiga 12K. Dá pra abrir muito rombo nesses negros. Isso se meu FPS curtir, né? Curtir esta minha ideia. Ele vai Acho que eu curtir vou lá muito. pra fora, hein, pessoal. Vou lá pra fora. Vou ficar com essa metralhinha aqui mesmo. Porque tá ligado, né? A Saiga ela tira rapidinho até. Tira um dano bom. Só que, né? Se o cara errar um tiro, já era. Você tá morto. Puta, né? Se eu tivesse com FPS alto, eu usaria a Saiga. Tô entendendo tudo. Olha, o FPS é quadros por segundo. Nasci pra vida aqui, tô no lado de fora. E os caras estão ali, ó. Ah, estão do outro lado ali, ó. Esses malandronhos. Eles Eu estão. É no. Aqui, ó, aqui, ó. Ó o Maikinho aqui, ó, gente. Pena que eu não atravesso o tiro, senão eu tirava nesse Maicon aqui. Ele tá dando oi pra mim, gente. Faz o seguinte, ó. o Marcos começando hoje. Pera aí, vamos pegar ele aqui por cima, ó. Ah, não, ele foi esperto, ó. Ele tá indo pelo negócio do. Ele tá indo pelo cantinho do muro. Aê. Pelo cantinho da cerca, no caso. Eita! Eita! Que barulho é esse do cacete? É aqui em casa, eu acho. Pior que não, acho que estão dando tiro em mim, hein? De algum lugar, pessoal. Aquele cara tá dando a volta lá, ele vai entrar aqui também. Bah, que merda. Acho que ele era amigo do Dorivaldo, devia ter seguido ele. Agora, se ele entrar aqui, eu nem vou saber onde é que ele vai vir. Puta que pariu. Não sei se tem alguém lá de cima também tirando de mim. Puta merda, véi. Tem É o uma Dorival. tensão. É uma tensão nesse metadeus aqui. Nossa. Tem o Dorivaldo e o Dorivaldinho. Tá dando ping limite aqui, falando que eu tô com mais 600 de ping. Como se eu usasse a internet do tutorial das Xuxas para baixinho. Bom, pessoal, não sei onde foi aquele cara. Deve ter seguido ele mesmo. É ele ali na frente? Porra, velho.
Esses zumbis me confundem também às vezes. Fico pulando que nem gente. Fico pulando que nem gente. Que nem animais domesticados. Ah, vamos lá pro estacionamento, pessoal. Ah, vamos lá pro. Eita, pera ali na frente. Era um galho de uma árvore. Ah, se fuder esse galho. Vamos lá pra trás. Ih, tô vendo um player aqui já. Tá vendo play? Volta aqui, Mata, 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 mata. player! O ruim que essa grade aqui é varável, pessoal. Então eu vou pular aqui. Tomar um tiro ainda. Tem que estar aqui, desgraçado. Correu que nem louco. Parecia que tinha acabado o papel higiênico no mundo. E tava cagado pra isso limpar. Eita, tô num lugar Vai ter que estreito aqui. comprar uma calça nova. Onde é que tá esse cara, velho? Ai, FPS não ajuda também, pessoal. 20 e poucos FPS. Vai na frente! Te achei! Amigo do Dorivaldos! Ih, pessoal, lagou pra caralho, morri! Ai, pessoal, foi mal. Ficou muito tenso ali, lagou muito. Eu não consegui nem mexer a mira de tanto lag naquela porra. Me desculpem. Não sei se é porque eu não iniciei o PC direito, tá com um problema aqui. Se ele não liga de primeira, ele não grava bem. Se ele liga de segunda, ele grava tri ruim. Então, tipo, tem todos os esquemas, né? Então, é isso daí, pessoal. Matei um e morri, me desculpem. Se fosse dentro das 5, acho que eu teria conseguido matar o cara mais facilmente. E, nossa, sei lá. Agora tá gravando a 30 e poucos FPS. Lá tava 20 e poucos, menos de 20 até, eu acho, na hora que eu morri pro cara. Então é isso. Muito obrigado a todos que assistiram. Se curtiram, já sabem. Deixem aí o teu like, o teu favorito para ajudar na divulgação do canal e motivar, né, a fazer cada vez mais vídeos novos de MTDZ para vocês. Isso mesmo. Queria agradecer a presença da minha namorada que me ajudou muito. Ora, Muito obrigado, meu amor. eu que agradeço, meu anjinho. É um prazer fazer parte do seu vídeo. Ora, beijinho, eu que E eu agradeço, quero cara. deixar. Ora, eu quero deixar um recado para os inscritos. Pode deixar, amor. Fala aí. Não usem hack! Obrigada. Isso aí, amor. Falou tudo. Disse tudo que eu queria falar. Não usem hack, pessoal, que hack não é legal, tá? É uma bosta. Quem usa hack é noob, é retardado, é tudo de ruim. Isso aí. Hashtag movimento anti-hack. Movimento anti-hack. Ainda eu vou comprar um PC novo, pessoal, tá? Acho que até o final do ano. Vou tentar convencer meu pai. Se alguém quiser doar aí, aceito doações. Já tô com 900 e poucos reais. Entra em contato pelo e-mail, a gente dá um jeito de buscar. Isso aí. Entre em contato aí pelo Sedex. e-mail, Sedex, Sei lá. Sexdex, por tudo aí, a gente dá um jeito de conversar. Brincadeiras à parte, pessoal, eu tô com 900 e poucos reais. Logo, logo, então, acho que eu vou conseguir comprar meu PC custa 3.400. Só pra avisar, se alguém quiser doar dinheiro, vou deixar a conta aqui na descrição. É, falando sério, pessoal, quem quiser me ajudar com uns 10 pila, 5 pila, eu sei que é mendigagem isso, mas eu quero o PC o quanto antes, pessoal, porque vai ser melhor para todos nós. Eu vou deixar o link aí do meu PayPal na descrição do vídeo, tá? Bem facinho de mandar dinheiro pro PayPal. E quem não quiser doar, de boa também. Sei que tem gente comentando aí, pô, Prat, você tá mendigando pros teus inscritos, cara. Bom, eu não tô mendigando, vai ser uma coisa para nós, não só para mim, né? Pô. É por acaso assim, ó, tem um inscrito que é rico, ele tem muito dinheiro, doa um pouquinho. É isso daí. Então tá, pessoal. Valeu, falou, até mais. Um grande abraço e Vamos! fomos!